que a gente vai fazer? Tem essa pintinha aqui atrás. E aí, pra retirar essa pintinha aqui, brother, pensa. Pensa um BO, mano. Pensa. Pensa uma coisa que dá trabalho. Aí o que, que a gente faz, ó? A gente vem aqui embaixo, certo? Aqui embaixo ele não tem um buraco, certo? A gente faz um acesso. Então acesso, faz um acessinho aqui, ó. Olha lá, certo? Entro com a ferramenta, faço ali, depois eu venho cá e tampo ele e foi. E esse carpete aqui, ó, ele volta ali pra cima, certo? Eu vou tampar o buraquinho, tampar o carpete e já foi. Tem carro que aqui tem uma borrachinha, só que ela é mais aqui no meio, ó. Aí você tem que ter. Aí você tem que ter uma. Você tem que ter uma ferramenta que ela pega daqui e vai pra lá, entendeu? Agora nesse caso aqui, esse carro não tem. Então aí você faz um acesso ali, vai lá, faz o amassado, tampa o acesso e foi, moleque. Beleza? Vamos lá então.